eu vou com vocês. Meu nome é Ávila, meu canal. Se vocês ouviram algum barulho, é o meu irmão aqui, tá? E hoje eu tô aqui porque hoje eu criei um canal novo que como que era? Experimentos com a Agatha. Experimentos com a Agatha, tá bom, galera? Então vai lá se inscrever no meu canal. E esse aqui também. Gente, aqui tem uma bagunça. Vocês não sabem como é que tá. Ó, uma bagunça aqui. Minha mesinha. Não dá pra passar não, vai ficar aqui. Não dá pra passar não. Então, galera, o Pedro passou do mesmo jeito, ele é muito chato, muito chato. E tem uma slime aqui que tá com muita água. Eu fechei, nunca mais vou abrir. Já volto. E hoje, gente, minha toalha aqui tá aberta, vou fechar. E, gente, hoje eu vim mostrar uma coisa pra vocês. Olha isto, gente. Tipo, ele tá novinho, sabe por quê? Eu manchei ele de, como é que se chama? De batom. E olha como é que tá. Eu lavei, passei secador. Tá um cheiro maravilhoso. E parece que tá novo, gente. Pra mim, eu tô vendo. Nossa, esse negócio tá novo. Só que não tá. E hoje eu vou, tipo assim... Calma aí, galera. Aqui. Hoje eu vou lavar isso aqui, ó. Aqui de baixo. Que olha isso aqui, gente. Tipo, esse negócio tá tão manchado, mas tão manchado que nem parece mais uma camisa. Parece um pano de chão. Parece que eu peguei um pano de chão da minha mãe e um pano de chão de coraçãozinho. E transformei em roupinha. Vamos lavar, já volto. Gente, eu lavei. Tipo assim, quando eu comecei a lavar, parece que ele saiu a tinta. Mas ele tá novinho. Olha. Não saiu a tinta. Mas pra vocês tá branco, mas... Gente, tipo assim, ele tá tão sujo. E vou lavar mais um pouquinho porque manchou, eu acho. Gente, vocês caem bem na sua mãe? Tipo assim, vocês são muito bem com a sua mãe? Eu sou. Minha mãe é muito, muito legal. Bom, olha. Ela não grita muito comigo, essas coisas assim, não. Bom, não deu pra sair os manchados que tá aqui, ó. Pra vocês não parece, mas... Tem sim alguns manchadinhos aqui que não vai sair. Então, mas lavei aqui, ó. Tá bem lavadinho, gente. Tá bem... Eu vou pegar o secador, já volto. Peguei o secador, galera. Bom, esse secador é da minha mãe, só que ela nem usa, então... Agora é do meu irmão. Porque ele... Quem usa, gente... Quem usa o secador é meu irmão. Porque quando ele sai do banho, ele já seca o cabelo dele. Então... E tem aqui aviso, olha. Aí. Opa, é aqui atrás. Avisa aí. Aviso. Ah, tá, gente. Isso aqui é tipo assim, quando você estiver secando alguma coisa, tipo assim, se ele tem um modo de ligar, tipo assim, o modo... Aí esse modo aqui, tipo assim, ó, o cabelo bem molhadão mesmo. Aí eu vou usar o modo embaixo, tá? Eu não. Aí, se você estiver secando e chegar muito perto, pode deixar queimado, tipo assim, não pegar fogo, mas deixar queimado. Não sei como porque aqui não tem nenhuma coisa pra eu secar. Só tem aquilo ali, então vou tentar arrumar um jeito de vocês ficarem aqui. Já volto. Oi! Você lembra do primeiro vídeo, gente? Calma aí. Ui, não pode cair. Calma aí. Gente, não tem lugar. Aleluia, consegui. Tá. Consegui. Gente, não vê a minha toalha, tá? Ai, calma aí, gente. E não liguem os meus desenhos, porque isso aí é meus desenhos de anterior, tipo assim, o pequenininho. Eu ainda guardo porque, não sei, eu gosto de gravar, guardar. Ali o secador. Que susto. Tá. Calma, calma. Ui. Gente, eu sou tão desastrada que nenhuma desastrada ganha de mim, porque... Fique. Valeu, tá? Pronto. Secador. Aqui.
E, gente, olha o que ele faz. Pra guardar na caixa. Porque a caixa é tão pequenininha, mas tão pequenininha, galera, que, tipo, eita, a luz tá apagada. Que é quase do meu tamanho. Ah, meu Deus, vou ter que botar vocês pra cá. Já volto. O fio é grande, não posso nem, não dá nem pra mudar, tá bom assim. Esqueci, olha. Pronto. Gente, tá calor. Gente, eu vi que não dá pra ligar o ar-condicionado, ventilador, então vai ter que ser assim mesmo. Vamos lá. Olha, gente, ele é assim, ó. Tá vendo? Aí no alto é assim, ó. Tá vendo? Bom, gente, se você for usar secador, peça pros seus pais se pode. Ou peça pra eles se eles podem secar pra você. Ou fica do lado deles pra não dar nada de errado. Peça a permissão deles também. Bom, calma, celular. Bom, minha mãe deixa porque eu já lavei na frente dela. E eu falei que eu posso usar o secador, então ela deixou. Bom, eu vou usar... Gente, não sei se vocês vão me ouvir, mas eu... Ih, tá quente o ar? Calma aí. Eu tirei a tomada do ventilador pra não, né? Não ser nada de errado. Porque eu sozinha aqui, gente. Tô sozinha no quarto. Minha mãe tá lá, mas ela deixou. Porque eu já fiz isso várias vezes. Bom, eu tô aqui sozinha no quarto. Se der merda, eu que tô reciclando. Gente, o vento tá muito quente. Aí, gente, calma aí. Aí, gente, aqui puxa o ar frio. Se eu fazer assim, ó, assim, aí vai puxar o ar frio. Só que isso aqui é pano, então não posso fazer. Meu irmão fica assim, galera, ó. Ou assim. Botei no modo. Vou ficar aqui mal tempão. Bom, não sei se vocês estão ouvindo minha voz. Não sei mais que vocês estão ouvindo. Vou tentar falar alto, tá, galera? Gente, quando eu faço isso assim, ó, eu com o meu óculos embaça. Olha, gente, olha o que tem lá dentro. Dá pra ver? Olha ali. Gente, aí tem um ventiladorzinho aqui. Que dá pra ver, mas... Pra vocês não dá... Ali, dá pra ver. Ó, vou ligar. Tá vendo? Tá vendo o que eu esperasse, né? Bom, não vai secar tão rápido porque... Não vai secar tão rápido porque eu tô botando aqui no meio. E eu não vou botar aqui no 2 porque vai fazer muito barulho e minha mãe não vai deixar. Então, vou ficar secando aqui, né? Gente, o bom que o ar tá quente, olha, isso aqui tá quente. Então, tipo... Vai ser muito rápido, porque o ar tá muito quente aqui. Quando eu faço assim, ó, muito quente. Então, gente, quando você for fazer isso aqui, faz um tamanho assim, ó. Porque se o ar não estiver tão quente, você pode fazer assim. Mas o meu ar tá quente, eu tenho que fazer assim, ó. Ou você bota a mão, ou você bota o dedão assim, galera, ó. Eita, também. Ou você bota o dedão assim, então vai fazendo assim. Se vai muito quente, você vai fazendo assim. Tá bom, galera? Então, vamos lá. Gente, olha o que eu fiz. Eu fiz assim, ó. E tem que secar aqui dentro também na blusa. Eu fiz assim. Calma aí. Aí eu fiz assim, ó. Ele ficou pra cima, olha. Dedão. Bom, eu vou ficar aqui 2 horas fazendo só isso aqui, ó. Assim. Porque naquele vestido lá, eu fiquei 2 horas só fazendo isso aqui. Lá na sala, tá, galera? Que minha mãe viu. Eu fiquei assim, 2 horas. Então, quando tiver quase sequinho, eu volto. Gente, tipo, aqui na frente já tá quase sequinho e aqui atrás não tá tão sequinho assim.
Bom, gente, quando eu tenho que secar, eu acho que já fez 1 hora que eu tô secando aqui. Então, aí eu tenho que secar nessas bolinhas também aqui. Nessas entradas do braço, tem que fazer isso aqui até... Vai demorar. Bom, agora eu vou secar atrás pra ficar, né? Gente, eu tô aqui, já passou 2 horas que eu tô aqui fazendo e não seca. Tipo assim, eu já fiz assim, eu já tossi, já fiz um de coisa, já fiz isso aqui, só que ele não seca. Tipo, eu já tô tentando secar aqui dentro também, aqui dentro tá quase sequinho. Bom, mas acho que se você for criança e quer fazer isso sozinha, melhor deixar seus pais, tá? Mas eu não vou deixar minha mãe porque minha mãe tá arrumando ali a casa. Aí, estou pensando, tipo assim, botando 3. Vamos ver. Não, muito barulho. Minha mãe também tá meio cansada, então... Não. Não seca. Aviso, gente. Opa. Não tem comentários aqui porque eu desativei, porque aqui. Então, nesse vídeo aqui vai ter comentários. Então, fica de olho aí que vai ter comentários nesse vídeo, tá bom, galera? Mãos ao alto. Bom, chega de brincadeira, vamos logo. Gente, eu tenho muita sorte que, tipo assim, eu tenho essas 2 opções aqui, o forte e o fraco. Ih, já tá ficando quase sequinho já. Gente, já sequei atrás, agora só tem na frente. Vamos lá. Continuar. O vídeo já tá ficando longo. Gente, a minha mãe falou que precisa do secador, então ela falou 5 minutos eu vou pegar, tá bom? Educamente, tá? Educado. Então eu falei, tá bom. Então eu vou secando aqui mais rápido que eu posso. Vou até botar no 3, que é melhor. Ui, minha mão tá molhada. Gente, assim, tá quase sequinho, quase. Mas tá por aí. Vou botar no 3, porque minha mãe foi ali, então ela já falou. Gente. Acho que é melhor deixar aqui mesmo. Tá. Secando, né, galera? Porque Gente, já secou mais ou menos. Tipo assim, não tá tão molhado igual antes, mas já tá sequinho. Bem sequinho. Então deixa eu secar só um pouquinho. Pronto. Gente, já tá cheiroso e seco. Se vocês querem a parte 2, bota aqui embaixo nos comentários e